A Basílica se localiza na cidade de Quito, no Equador, sendo a maior basílica do estilo neogótica das Américas. Foi inaugurada em 1988, apesar de tecnicamente estar inacabada. Há uma lenda local que diz que quando for concluída a construção, chegará então o fim do mundo. Localizado no centro histórico, oferece música ao vivo nas noites de sexta e sábado, tendo um terraço ao ar livre, é possível visualizar os principais monumentos, edifícios e igrejas da cidade de Quito. É a praça central da cidade. Sua principal característica é o monumento aos heróis da independência de 1809, data lembrada como o primeiro grito de independência da monarquia espanhola. Tendo seu interior foleado a ouro, a catedral teve sua obra finalizada em 1572. Passou por algumas reconstruções. A primeira por causa da erupção do vulcão Pichincha em 1660, e posteriormente por causa de dois terremotos, um em 1755 e outro em 1868. Desde 1830 é a sede do governo e residência oficial do presidente do Equador. Em 1956, o palácio foi demolido e reconstruído, restando apenas a fachada da construção original feita no século XVIII. A igreja teve sua construção feita no período de 1600 a 1765, sendo feita a maior parte no estilo barroco. A torre do sino da igreja era a estrutura mais alta da cidade, porém foi destruída completamente por uma sequência de três terremotos em 9 anos. A construção do convento foi no período de 1537 a 1680, e é o maior conjunto arquitetônico da América Latina colonial. O mirador se localiza na colina com o nome de Panecillo, localizada entre o sul e o centro de Quito, estando a mais de 3 mil metros acima do nível do mar. Essa estrutura tem o nome de Virgem de Panecillo ou Virgem de Quito. Se localiza no topo da colina El Panecillo, é uma estátua com uma altura de 41 metros. É um mirante localizado no bairro de Guapulo, de onde pode observar a Cordilheira dos Andes, além dos bairros de Tumbaco, Itababela e Cumbaia.
O parque foi aberto ao público em 1976. Possui mais de 40 quadras esportivas de diferentes esportes. No parque tem um jardim botânico, uma zona de recreação canina, diversas áreas infantis, área de patinação e skate, um lago, além de alguns restaurantes. Tendo uma área de 64 hectares, ou 640 mil metros quadrados, é chamado Central Park de Quito, por ficar localizado no centro financeiro da cidade. Pessoal, se inscreva no nosso canal, deixe o seu like e compartilhe o vídeo. Na descrição desse vídeo tem o link da nossa página no Facebook, além do nosso site oficial e do nosso Instagram, onde vocês podem ver mais sobre nossas viagens, dicas e também falar com a gente.